Neste vídeo, eu vou te mostrar uma forma prática, fácil e muito econômica de fazer um abajur. Eu fiz esse abajur em poucas horas e gastei quase nada. E o legal é que, como ele é personalizado, você pode escolher o modelo de tecido que você quiser, a cor que você quiser, até o modelo mesmo do abajur. Vamos conferir essa ideia agora? Vem! Primeiro, eu recortei quatro partes de papelão nessa medida. Depois, quatro partes de EVA. É importante que você escolha um EVA fino. Depois, com a parte contrária da lâmina do estilete, eu vinquei as quatro peças de papelão. Eu fiz um vinco no meio, ficando 3 centímetros de um lado e 3 do outro. E fica assim, parecendo uma dobradiça. Encapei essas peças com papel ofício branco, só para cobrir essa cor mesmo e deixar a camada mais neutra para receber o tecido. Depois, eu recortei quatro partes de papelão desse tamanho e encapei com o tecido também. Colei essas partes no topo dos recortes de EVA. Depois, colei essas peças de EVA nas dobradiças dessa forma. Bom, observe como as quatro dobradiças foram encaixadas junto com a EVA. Nessa parte aqui que eu estou sinalizando, por dentro, coloquei uma peça de papelão só para o EVA não ficar com folga, para ficar mais firme. E essa colagem deve ser feita antes de fechar a caixa. De um lado, fixei uma tampa com essa abertura, que é do tamanho do rolo de papelão que vou mostrar daqui a pouco, e do outro, uma tampa lisa. Essas tampas, para recortar, eu usei a abertura da caixa já montada como base. O próximo passo foi montar o suporte do abajur. Usei esse rolo de papelão, cortei no tamanho de 15 centímetros e forrei com tecido. Recortei três peças de papelão nessa medida e colei uma em cima da outra para a peça ficar mais resistente. Depois eu forrei com EVA. Essa peça é a base do abajur, que fica embaixo do rolo. Recortei dois círculos de papelão vazados, um do tamanho exato da abertura do rolo e outro maior. Esse maior foi encaixado no rolo dessa forma, colei com cola quente, deixando uns 4 centímetros mais ou menos da parte de cima do rolo aparecendo. E o menor, eu usei o bocal da lâmpada para fazer o recorte no centro. O fio eu já passei pelo topo do rolo antes de colar esse círculo vazado menor. Resumo: o círculo maior serve como uma espécie de freio para a caixa e o menor é o suporte para acomodar o bocal. Bom, é importante lembrar que o suporte e a caixa não devem ser colados um no outro, porque a lâmpada precisa ser trocada depois de um tempo. Então, para encaixar os dois e desencaixar eles soltos assim é super fácil. Eu gostei muito do resultado, achei que ele ficou bem sofisticado e fofo ao mesmo tempo. E eu quero saber o que é que você achou dessa ideia. Me conta aqui nos comentários. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou mesmo, clique em gostei, essa mãozinha que fica abaixo do vídeo. Se você não é inscrito neste canal, se inscreve para não perder as atualizações. Um super beijo e até o próximo vídeo.